é dois, viu? Algo é dois. Tu tá aí na Internacional. A prova na hora. Só RG CPF. Vem pra cá na parte. Tá da hora.
Você é pra não ser roubada. Você aqui na Basílica e Convento de Nossa Senhora do Carmo. É um conjunto arquitetônico católico pertencente à Ordem Carmelita. Aqui a fé é mais forte, viu? Aqui a fé é mais forte. Aproveita porque todas as nossas meninas já deram prêmios. Estamos esperando você. Pernambuco da Sorte também é cultura, história. E ao lado, bem ao lado aqui das nossas meninas da sorte, o maior festival de flores de Recife. Esperando por você. Venha ver o verdadeiro festival de beleza. É a natureza convidando você. Ao lado tem as nossas meninas da sorte, com os carrinhos que já deram muitos prêmios. Venha garantir seu título no Pernambuco da Sorte. Pernambuco da Sorte, mais de 500 mil em prêmios. Já comprou o seu? Ainda não? Rapaz, aproveita porque mais de 500 mil de reais em prêmios esta semana. Deixa eu lembrar, é a maior premiação do Pernambuco da Sorte em todos os tempos. São 10 motos no Giro da Sorte. 10 motos, 100 quilômetros. Estamos esperando você aqui.
30. Não, deixa eu me dar um telefone.